Como é bom estar aqui, em meio a tantas provações. Saber que eu posso confiar em meu Senhor e acreditar que Ele nunca faltará. A tempestade vai passar, por sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei, as aflições superarei. Deus provê, Ele sempre proverá. Meu amigo, minha amiga, eu sei que o céu pode estar escuro na tua vida, também na minha vida, pois tenho minhas fragilidades, sou de carne e osso, mas sou um lutador. E sei que se me jogar nos braços de Jesus, Ele sempre fará contigo e comigo uma obra linda. A tempestade vai passar, pois Jesus, Ele provê, Ele sempre proverá. Que você tenha um fim de semana maravilhoso, nos braços de Jesus. Você, sua família, todas as áreas que você necessita. Que Deus te abençoe. Que hoje mesmo seja o próprio Senhor Jesus te tocando e te abençoando. Amém.